Vamos aqui reagir a visitarmos a cidade de Breaking Bad. Novo vídeo dos andamentos que eles fizeram. Estão aí numa journey para chegar dos Estados Unidos de uma ponta à outra à boleia. Vamos ver, eles já estavam quase a chegar ao Grand Canyon. Isto deve ser perto, acredito eu, não faço a mínima ideia. Mas vamos ver, venham daí. Peguem umas pipocas, uns snacks e venham daí ver. Bora lá! Do mundo. E curiosamente foi filmada em Albuquerque. Depois de uma chegada bastante atribulada à cidade... Ah, isto era o spot que eles tinham chegado, conseguimos encontrar um couchsurfing e hoje o plano é explorar as principais localizações da série. Este aqui é o nosso couchsurfing de Albuquerque e nós agora vamos fazer um tour pela cidade para conhecer as localizações... Uma casa estranha, mas... Sim. Será o normal das casas de Albuquerque. Fan. I don't know if I'd call myself a fan. But you never went to these locations? Nah. But it was fun watching a show that was filmed in Albuquerque. You were here when they were shooting. Oh, nice. Watching the show, you could see the parts of Albuquerque. That's cool. That yeah. Vamos fazer aqui uma paragem numa thrift shop. Claro, mano. Porque eu não assim, tenho no Porto, também dá para ver a cena. A cidade do Porto. E a mulher dele, a Tara. Tem aqui uma lojita, encontrei aqui este casaco da Dickies, meu, que é boa da fixe, custava 3 dólares, mas ela, a Tara ofereceu-me o casaco. Foda-se, 3 dólares, mano, yeah, deve ser tipo usado, né? Mas mano, parece agora altamente. Vai começar a aventura de encontrar as localizações do Breaking Bad. Estou pronto. Let's go. This destination is Walter White House. Estamos mesmo a chegar agora. Oh man. Okay, this is cool. It's very protected. Yes. Isto é bem interessante porque nós estamos no exato sítio onde o Mike parava para observar o Walter White. Pá, eu nunca vi Breaking Bad. Acho que estou a perder muito. A malta já me disse que é das melhores séries de sempre, mas eu nunca vi. Casa do Walter White, né? Mas por que o pessoal atira pizzas lá para cima? Houve um episódio em que o Walter White estava tão chateado com a vida, com a mulher, que tipo, atira a pizza e a pizza depois fica em cima do telhado. É uma das cenas mais icónicas da série. E o pessoal vem aqui atirar a pizza? Yeah. Não sei, meu, o pessoal quer sentir-se como aquela série, cultura, então, não é da série? Para cima do telhado. Mas olha, já viste que eles meteram aí bué de fences? Aí, olha aí. Take your pictures from outside of the street. Do not disturb us. Must be annoying. Annoying. Casa do Walter White. Check. Realmente agora pensando, deve ser mesmo guinda merda a malta que são literalmente os donos da casa, não é? Porque já haviam uns donos antes de ser gravado lá a cena. E agora do nada aquilo ficou tão mediático que a malta acha que tem o direito de jabardar a casa. De jabardar ou de entrar para lá ou de tirar pisos ou a merda que for, não é? Isto deve ser cool. E agora, próxima. Escritórios do Saul Goodman, okay. O grande advogado aqui de Albuquerque. Let's go. Okay. Mas bom content. It's this one. Better call Saul. Ele tinha a Estátua da Liberdade mesmo ali em cima. Este espaço é bem característico, meu. Uma pessoa fogo. Ainda vi durante bué de tempo aquela série. Agora estar aqui um bocado. Aí não está exatamente igual, porque o tempo também é... Não sei quando é que foi gravado Breaking Bad, já deve ter sido há muito tempo. Na série chamava-se A1 Car Wash, e foi o primeiro sítio onde Walter White trabalhava. Ele trabalhava como professor e ele fazia aqui, às vezes, trabalho tipo part-time. Mas depois, quando ele começou a ganhar aquele dinheiro todo, achou que era uma boa solução utilizar uma car wash para fazer lavagem de dinheiro. The next one is Hank and Mary House. Olha, é uma boa ideia ou não? A malta que tem dinheiro. Eu acho que a cena Breaking Bad é tipo metafetaminas e isso, mano. Um car wash, se calhar. Bem, bom, claro, o gajo também tinha de ser inteligente, senão não era o gajo da série. Provavelmente, como é bué longe. Só está a representar, mas tinham de criar uma cena hipoteticamente funcional. Era super importante, porque era aqui que o Hank fazia a sua cerveja, Surrender Brew, algo deste género. E houve uma vez, eu já não sei como, o Walter White ia sendo apanhado aqui neste sítio. Só que, pá, já não me lembro muito bem como é que isso aconteceu, mas. Lembro-me perfeitamente de ver esta garagem. But imagine you had like a house that appeared in a movie or in a TV series, and every day there's people coming into your house. Pá, trocar de casa, já. Não? Trocar de casa. Não é mais que lógico. Agora vamos visitar um sítio que por fora pode não dizer muita coisa, mas grande parte da ação
era lá dentro, ou na parte subterrânea. Esta aqui foi a lavandaria que o Gustavo Fring comprou para o Jesse e para o Walter White começarem a produzir a sua meth lab assim em grandes quantidades. E depois eles davam o fumo saía ali por trás ou assim, e era para confundir que era das roupas e da lavagem. Foi neste sítio que houve aquele episódio bem random da mosca. Ok. Eles entravam aqui para dentro. Depois, no subterrâneo, foi construído o primeiro mega lab. Mas depois, isto foi destruído. Lembras-te da destruição ou não? Foi, explodiu, não foi? Já, yeah, porque o Hank e o parceiro dele começaram a desconfiar e quando eles vieram ver, porque eles disseram, yeah, claro, uma lavandaria faz bem sentido. Vieram e o Jesse e o Walter já tinham... Arrebentaram tudo. Destruído isto. Nós agora já estamos cheios de fome e vamos aqui à Dog House, que foi onde o Jesse começou a vender como é que se diz metafetamina. Ui. But you were saying that the Dog House it's really good. It's very good. Yeah. That's a Dog House. Esse gajo é um gajo bem chill, mano. O gajo do couchsurfing deles. Então o gajo ele vinha um gajo completamente tranquilo. E vender uma metazinha. Aí ele ficava aqui à porta a vender. Yeah. Hey. What's up? What's up? Oh, nice. É tipo uma relote, não é? O género. Não é bem uma relote porque tem espaço interior. Tem bom aspecto. A comida estava top, agora vamos seguir até à casa do Jesse Pinkman. Let's go. Esta aqui é a famosa casa do Jesse, que era quando ele não estava a trabalhar, fazia as festas, fazia grandes festalhonas, até chegou a pintar aqui a casa quando fez a cena. Jesse! Que é isto? Não sei fazer a apresentação. E agora vamos para o... Apesar de já termos comido, ainda temos de ter aqui um espacinho na barriga para ir ao Pollos Hermanos. El Pollito! Pai, não faço mesmo ideia de tudo o que eles estão a mostrar no vídeo, mano. Vamos acompanhar a série de início ao fim, vamos continuar, mas este episódio em específico acredito que seja muito mais fixe se vocês realmente tiverem visto a série, né? E caso sejam muito fãs do Breaking Bad, que eu acredito que é das melhores séries, pelo menos do que a malta ouve na crítica, é sem dúvida das melhores séries, não digo que seja a melhor, mas das melhores, e eu por acaso ainda não vi. Andámos mais de 20 minutos só para ver um restaurante que está completamente diferente, mas foi aqui que foi gravado o Breaking Bad. Clássico, Pollos Hermanos. Pá, agora é voltar, não é? Ixi. Já não vou comer Pollos Hermanos nenhum. Imagina, havia mais um sítio que ficava há 40 minutos. Fica a 40 daqui? Meia hora. Ok. Havemos de passar por sítios parecidos. Yeah, mas é isto, malta. Acho que não vamos entrar porque... Não tem nada a ver de nada fast food. Já comemos. Portanto. Sexto, é isto, malta? Não, opa, não é disse isto, nada. Malta. Não, não disse, não disse. É isto, eu disse, malta. É isto, porque... Como é que é, meus putos? Como é que... Não. Pá, já comemos. Isto parece ser mais fast food, portanto, burritos e assim. The reason to have these shows is to sell people guns without having to do background checks. Yeah, that's crazy for us because we need a lot of licenses and Nem dá, nem dá bem, nem dá bem. Aqui em Portugal mesmo, pá, dá, mas é um filme do caralho, né? Lá é tipo, venha uma arma, siga. That's true. Pelo menos dessa vibe. Estamos aqui neste supermercado e já que o provamento teve assim bastante sucesso, sim, vamos voltar a fazer, mas desta vez dois produtos para ser mais rápido. Tá. Vá. Uma versão mais saudável? Sure. Eu já te vou mostrar o saudável. Não faço a mínima o que é isto, se é fruta, se é goma. Vou levar aqui este melancia e maçã. E o Jolly Ranch é muito bom, mano. Mas é, mano, tudo menos saudável. Uma espécie de beef jerky, mas moído. Nunca vi isto na minha vida. Ok, acho que encontrei aqui a cena mais saudável. Lapta, mano. Takis azuis. Acho que as colegas são piores, não é? Número 2 do Provamente. Hoje é muito mais curto, temos dois produtos cada um. Sim. E começa tu, Bó. Eu começo. Ora bem, nós temos andado a comer bastante beef jerky. E eu nunca vi uma cena assim. Cheira a jerky? Yeah. Está aqui um.
Ah, mas não é sempre gente, não parece a cena que eu estava imaginando. É muito pior que o jerky normal. Isto se calhar, tipo, se usar na salada é fixe. Ué? Se me dê em cima. Acho que ninguém come isto assim. Bem, não. Já era 10. 6. Porque não é para comer assim. Okay, não é horrível. Tá lá. Fruit roll-ups. Isto basicamente é uma cena que eles têm cá e que eu já vi. Boa, isto eu acho que é aquela cena com o Alan se come para caralho. Estou um bocado confuso, então decidi. Acho que é isto. Para experimentar, não? Nunca comi isto na vida, mano. Que isso? É exatamente esta cena, acho que é isto. Que isso? What? What? Já vi o boi da moto aqui. Agora come-se? Eu juro que isto parece plástico. Yeah. É, pá, isto não pode fazer bem. Olha aí. Olha aí. Pá, que bem não há de fazer, mano. Se calhar é bom, mano. Não é mau. Isto é bem bom. É tipo mal puxado. De goma com sugos. Está aprovado este, pelo menos para mim. Leado aí um 9. Chili mango. Reparam como é que em 10 segundos já se estava toda a gente a cagar para isto não deve fazer bem porque é bom para caralho. Os gajos são fodidos. Os gajos da América sabem o que é que andam a fazer. Eu acho que isso vai ser bom. Eu acho que isso vai ser bom. É esquisito cheiro. Frutos cristalizados do Bolo Rei. Parece uma manga cristalizada com chili. Cheers. Vai ser bem picante, ou já disse que é bem picante. A picante? Estava a ver que não tinha entrado, pensei que era só a mim. Fogo. Mas é bom, pá. Fogo. Pá, não é muito a minha cena. Está. Dá vibes de fruta cristalizada. Doutor, 9. Let's go! Let's go! Eu estou a gostar disto. Se tiver é aquela cena diferente. Do doce e do com picante, eu também se calhar soubesse por ti. Tenho que fazer escolhas saudáveis. Portanto, não sei se estás preparado para isto. Ai, meu. Isto são os takis azuis. O que é um sabor azul? Eu acho que isto é mesmo só corantes e... É, não é? Oh meu, isto é horrível. Que nojo! Puto, isto não devia estar à venda. Cheers. Acho que é picante. Não é mau. Acho que está demasiado picante. E este azul é só mesmo para marketing. Pá, dou tipo um 7,5 só porque o aspecto é um bocado... Pois, azul é numa de ser diferente. Mas já, aquelas gomas estão muito boas. Acho que isto é o vencedor do provavelmente de hoje. E este é o meu. Esse é o segundo. É o segundo. Portanto, e o terceiro? É os. As cenas dele. Porque se numa salada fica. Eles não curtiram. Este aqui é só estúpido. Eu como curto picante, acho que eu curti, mas nunca comi takis, acho eu. Pronto, é isso. Até à próxima. Só das takis me quiser patrocinar, já sabe! Isto não é nada seguro. Oh, frio, cara. Andar atrás na pica. Isto não há mesmo nada. Anda videozinho, pá! Carreguem! Eu não sei como é que siga!